Paz e luz em sua vida. Muita paz, muita luz na sua vida, no seu viver, hoje e sempre. Amém, amém e amém. Pois bem, gente, uma parte do mundo e o Brasil estão entrando em uma onda negativista. Uma onda onde as pessoas, como peça de manobra, estão profetizando contra a sua própria terra, desejando o mal do seu próprio povo. Ao contrário que deveríamos estar melhorando, nos chegando ao Senhor e acreditando que é Deus que nos dá vitória, incentivados por alguns partidos políticos que querem tomar o poder a todo custo, não esperam a sua vez, estamos gerando uma loucura coletiva em nosso país, Brasil. E o objetivo de falarmos sobre este assunto no canal Jorge de Assis é este. É que você, nosso membro virtual, que gosta do nosso ministério, deve olhar essa situação com outros olhos. Eu olho com olhos preocupantes. Por quê? Porque vivemos em uma nação maravilhosa e o que há sempre houve, e encontramos agora uma porção de gente esperando que o Brasil se lasque, se arrebente, esquecendo-se que eles moram no Brasil. Em contrapartida, encontramos religiosos que vêm da Baixa da Égua, do Beleléu, ali perto da casa daquele cara, vêm para o Brasil profetizar maldição sobre o Brasil e os próprios brasileiros como tolos, que não deveriam ser, acoitam, aceitam tal situação. Eu vi um profeta da Baixa da Égua dizendo que o Brasil ia ser punido porque as mulheres mostram a bunda no carnaval. Só que ele é africano, de um país miserável, moribundo e pobre, onde se transa no meio da rua por trás dos postes. Por que ele não vai profetizar miséria no país dele, que já é miserável, e não no nosso? Mas o que me admira não é isto. Me admira é a igreja do Senhor, tanto católica como evangélica, mas principalmente evangélica, acoitar, o nome certo é esse, é um coito, acoitar essa situação e incentivar, esquecendo-se que nós estamos no mesmo barco. Você e seus filhos moram no Brasil. E eu vejo gente no WhatsApp, no Face, dando glória a Deus porque vai haver um terremoto. Esse terremoto foi marcado a data várias vezes, não aconteceu. Marcaram que a Copa do Mundo ia se afundar e não se afundou. Marcaram que o estádio ia cair e não caiu. E o cara que marcou continua profetizando até acertar. E poderá até o diabo ver essa profecia dele. Mas o sangue de Jesus tem poder. Todos os países têm seus problemas. Todas as nações têm muito o que se melhorar. Nós não ficamos atrás de nenhuma delas. Temos a nossa cultura particular, que deverá ser aperfeiçoada. Temos a nossa religião em perfeita harmonia. Aqui você não encontra católico matando evangélico. Você não encontra espírita matando evangélico nem católico. Em outros lugares que são tão santos, terra santa e terra não sei de quê, vivem se matando com a faca na peixeira, com a faca peixeira no. Na garganta um do outro, um querendo matar o outro, um engolindo o outro, cobra engolindo cobra. E é porque são santos. Então, temos as nossas desvantagens, sim, e temos as nossas vantagens. Aqueles que se dizem mais santos que os outros são piores, às vezes, do que os que eles acusam. E nós, cristãos, deveríamos ter cuidado para não nos tornarmos peça de manobra de quem quer que seja, grupos internacionais, grupos nacionais, caras que são sujos falando do mal lavado. A sua vida deve estar sob o governo de Cristo. Você não deve estar em crise, você deve estar em Cristo. O Brasil tem que se levantar dessa maldição, que é não valorizar o que é seu. Isso começa na família, quando o filho não valoriza a mãe, quando a mãe não valoriza o filho. Ah, é Chiquinho, né? E nisso
tornamos um país onde nós não valorizamos o que nós temos. E a maioria das pessoas que crescem e sobem em outra terra. Ou seja, o cara do Nordeste sobe em São Paulo, o cara de São Paulo sobe, dificilmente sobe na mesma terra que ele tem, que é dele, porque não valoriza o que é dele. Sim, temos muito que melhorar, mas não é reclamando ou profetizando desgraça que vamos melhorar. Estamos assim afundando o Brasil. O Brasil tem muitas maldições a serem quebradas, tem maldições particulares, maldições coletivas, mas Jesus quebra tudinho. Cadê o papel da igreja? Cadê a igreja? A igreja está fazendo o quê? Nós estamos aqui para isso mesmo. Não se deixe levar pelo negativismo de ninguém, porque não é o partido popó, pipi ou pupu que vai levar a feira na sua casa, nem vai dar comida para você. É Jesus que vai gerar meios de você conseguir as coisas. Tenha as suas preferências, porque somos partidários, porém não amaldiçoe o Brasil, porque o partido X ganhou e o partido Y perdeu. Então o partido Y levanta uma onda negativista e ficam tudo profetizando e esperando a desgraça do Brasil. E por tanto falar em crise, ela aparece. E por tanto falar em algo, ela aparece. Como é que dá para trabalhar com tanta gente, tanto processo e tanta coisa em cima? Isso é para o Brasil. É isso que alguns grupos querem que o Brasil faça. Parem para depender deles, para sermos escravos dele. Eu quero convocar todo cristão, todo aquele que crê em Deus. Não é crentinho, nem crentão, nem católicozinho, nem católicozão, não. É aquele que crê em Deus, a não aceitar esta onda negativista. Eu recebo muito WhatsApp por dia, em torno de 700 a 800 WhatsApp por dia. Mas tem o WhatsApp que eu fico com a raiva da vontade de quebrar o telefone. Mas não quebro não, que eu vou ter que comprar outro. Mas, olha, eu estava dormindo, então eu sonhei. O Brasil se ferrando e todo mundo se lascando. Oh, irmão, ai, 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 ai. Você dormiu, comeu feijoada, dormiu, as lombrigas ficaram mexendo na sua barriga e você sonhou, mulher. Não é que eu seja o pregador do otimismo. Sou, sim. Porque nem a morte vence o crente. Mas eu vejo pessoas fazendo tempestade em copo com água e profetizando para o Brasil se ferrar. Só que eles estão no Brasil. Eu estava ouvindo uma rádio do Rio de Janeiro e o cara lá no Rio de Janeiro trabalha. Vai vir uma onda, vai lascar todo mundo, vai cobrir Niterói, vai cobrir ali todo o Rio de Janeiro, aí vai chegar não sei aonde. Eu já comprei uma caixa de 500 litros d'água para acumular água. Coitado, meu Deus, dá inteligência a essas pessoas. Uma caixa de 500 litros d'água vai durar quanto? 3 dias, 4 dias? Ondas negativistas são usadas pelo diabo. Quanto se mais fala no que é ruim, o que é ruim acontece. Quanto mais fala no que é bom acontece. Brasileiros, irmãos, em Cristo, eu quero dizer para você que nós não vivemos em cima de caos. Nós vivemos em Cristo. Cristo veio reinar para ter paz neste mundo. E esse mundo é viver, criar seus filhos com paz. O apóstolo Paulo disse: oreis, irmãos, para que tenhamos uma vida quieta e sossegada. O apóstolo Paulo não disse assim: oreis, irmão, porque vai todo mundo se ferrar, todo mundo se lascar, vai passar fome, o Brasil vai explodir, comece a comprar alimento, porque vai ter uma guerra civil. Se houver, Deus nos dará a cobertura. Mas você deve profetizar bênção. É cuspir no próprio prato, amaldiçoar a terra que vive, o povo que pertence. Você tem que melhorar. Quantos brasileiros não fazem nada, não estudam, ficam lerdos, se acordam de 2 horas da tarde, ainda ficam reclamando do governo. Se existe uma Bolsa Família, lá na Suíça tem Bolsa Família. Não, mas porque os caras não querem trabalhar, lá na Suíça não tem. Gente, vamos pensar em Cristo e pensar que Cristo morreu a nossa morte para nós vivermos a vida dele. Vamos pensar que a nossa terra é uma terra abençoada e iluminada. Não é murmurações que vai mudar as coisas. Não é espraguejamento que vai mudar as coisas. Isso é o Brasil, né? O Brasil, o Brasil, o Brasil. Sim, e aí?
Só existe isso no Brasil, é? Enganados. Eu tenho muita gente que eu acompanho lá fora. Tem gente lá suando sangue de tanto trabalhar. E a justiça em cima querendo deportar. Preste atenção. E vamos profetizar sobre as nossas autoridades, sobre o Brasil. Se existe alguém errado lá, foi nós que botamos. O brasileiro às vezes se torna hipócrita. Ah, esses políticos não fazem nada. O político vem pedir um voto, ele diz, cadê? Cadê o dinheirinho? Tem? Tem não, né? Vai voando. Aí chega outro, toma, tá votado. Isso é hipocrisia, gente. Eu conheço bem esta área. Tem pastor que só vota se você tiver, ó. Se não tiver, meu filho, ó, tem? Tem não, né? Pois pode ir embora. Pode vir qualquer caba safado aí me dando. O importante é isso, meu irmão. O importante é isso. Aí depois fica dizendo, ei, o Brasil só tem ladrão. Ladrão começa às vezes pelo cara mesmo. O Brasil é uma bênção. O Brasil é a terra onde eu piso. E aonde eu piso, abençoado será. Você pode dizer isso? Ou você acha que se o Brasil se ferrar, você não se ferra? Se o Brasil tiver uma fome, uma guerra, você vai ficar sozinha, só reclamando, a bichinha. Vai não, vai junto. Então vamos mudar essa história. A mídia tem seus interesses. Os barões da mídia têm seus interesses. E também tem seus problemas. Dinheiro não justificado, bilhões de dólares no exterior, né? E tudo tem. Não adianta você. Não, trabalhe e lute que Deus te dá. Legitimamente, Deus te dá. Confie em Deus. E abençoa a terra que você vive. Abençoa o marido que você tem. Abençoa a mulher que você tem. Quanto mais você fala da sua mulher, mais ela fica ruim. Quanto mais você fala do seu marido, mais ele fica ruim. Por que algumas nações se levantam tão rápido e o Brasil não se levanta? Porque só sabe falar e reclamar. Conheço pessoas que reclamam noite e dia. Como é que pode o Brasil ir para frente desse jeito? São perigosos até. Eles reclamam porque não tem um emprego. Se você der um emprego a eles, botam você na justiça. Eles entram no emprego, com um mês está reclamando do emprego. Temos que muito. O Brasil muda quando você muda. Você é o Brasil. Eu pensei que eu era os Estados Unidos. Zunido, né? Nem Estados Unidos, não. Estados Unidos. Você é brasileiro, rapaz. Você é o Brasil. Eu não sou brasileiro, não. Eu sou das Américas. Ah, né? Todo canto tem seus problemas. Olha para Jesus. Chegou o momento de criarmos para sairmos de qualquer tensão. E às vezes essa tensão ou crise é provocado por alguém que tem interesse que haja crise. Alguém tem interesse na coisa. Tomara que eles se ferrem para nós dominarmos eles. Isso aconteceu com os índios. Aqui no Nordeste mesmo, os portugueses não podiam dominar os índios, que eram muitos. Então eles pegaram os índios Ariús, jogaram contra os índios Cariris. Pegaram os índios Tabajara, jogaram contra os índios da Bahia da Traição. Quando eles se mataram, se lascaram, se ferraram, aí eles vieram e dominaram. A história é muito importante, por isso que eu gosto muito de história, porque ela tende a se repetir. Um povo dividido não subsiste. Um falando mal do outro, um desejando praga no outro. O Brasil é uma bênção. Seja você rico ou pobre, o Brasil é uma bênção. Tem seus problemas? Tem. Aonde é que não tem? Se não tem num jeito, tem em outro. Mas o Brasil é uma bênção. Onde você estiver, você é uma bênção. Essa onda de negativista, esses profetas caóticos. Uma vez o profeta mandou um áudio para mim dizendo que o Brasil ia se ferrar e todo mundo ia morrer, não sei o que lá, tal. Aí eu voltei para ele e disse: tomara que comece pela sua região. Debaixo da sua casa. Terremoto vai começar? Então a rachadurazinha começa debaixo da sua casa. Não, pastor, misericórdia, Ave Maria, crê em Deus Padre, pastor. Que é isso, pastor? Tu quer que comece debaixo da casa dos outros, é? E não comece debaixo da tua. Quem amaldiçoa, come junto. Quem abençoa, come junto. Você abençoa uma pessoa, mesmo que essa pessoa não reconheça a bênção que você deu a ela,
Mas a bênção lá na frente, ela vem através de outra pessoa, vem para sua mão. Você amaldiçoou alguém, alguém se ferrou porque você amaldiçoou, não se preocupe não, você vai comer junto. Não, mas o cara amaldiçoou e foi para baixa da égua, tudo bem, mas vem outro e ele ferra também. Presta atenção, no mundo espiritual, o Brasil, ele é um país abençoado. O Brasil, ele é um país abençoado. E eu abençoo o Brasil. Você pode abençoar o Brasil? O cara, eu abençoo o Brasil. Quase não sai as palavras. Por quê? Porque o brasileiro está acostumado a se auto-amaldiçoar. Talvez esta seja uma maldição coletiva muito grande. Que eu peço ao Espírito Santo de Deus que mostre a cada pessoa. Se esse vídeo que eu estou fazendo mudar a vida de 10 pessoas, eu estou muito satisfeito. Porque são 10 luzes que vão se acender em meio a densas trevas. Tudo pode ser visto no prisma de amaldiçoamento ou de bênção. Tudo. Né? A filha do irmão engravidou com 12 anos, o irmão só faltou cair para trás. O irmão começou a amaldiçoar, eu digo, amaldiçoe não, abençoe. Hoje ela está casada, é feliz e o netinho dele é a coisa mais linda do mundo. Não precisa, gente. É amaldiçoar aquilo que nos contradiz. Se aquilo que nos contradiz, a gente vai lá e mostra a nossa força. Mas não precisa invocar a força das trevas através de palavras. A igreja está negativista. Mas quando cai um teto, como caiu, né, na cabeça de alguns, todo mundo fica, por que, Senhor? Cadê os anjos do Senhor? Por que? Você acha que se der um terremoto no Brasil não morre ninguém? Vai dar só um terremoto, todo mundo se balançar e pronto? Eu não tenho tempo para ouvir profetas Balaão. Profetas que assustam o povo. E o povo que escuta profetas assim são tolos. Profetas ficam dizendo, todo mundo vai se lascar, onda do mar vai se levantar, pragas virão, e o povo, aleluia. Porque eles pensam que é só com os outros. Eles são imunes, imunes nada, meu amigo. Se vier um terremoto, morre crente, católico, espírita, morre macumbeiro, morre tudo. Mas não, os crentinhos acham boa a miséria dos outros. Por isso que às vezes a religiosidade não nos transforma. Às vezes esconde um caráter ruim, faz uma fachada, uma máscara. O cara está na igreja, aleluia, Jesus, santo, santo, santo. Eu não raspo nem o sovaco, não tomo nem banho, porque eu sou santo. Mas também amaldiçoa um, amaldiçoa outro, amaldiçoa o Brasil, amaldiçoa o trabalho dele, amaldiçoa a vida dele. E esse cara acha que está transformado, porque ele participa da igreja fulaninha de tal, da Baixa da Égua, do pastor presidente, talzinho de tal. Falta visão. Toda a terra que pisar, abençoado será. Então o povo prospera. Mas o povo fica amaldiçoando. Só falta dizer, toda a terra que fulano pisar vai amaldiçoar. Não. A sua bênção vem de Deus. Vocês têm que se acordar com a mídia. A mídia tem seus barões, tem suas tendências. A mídia tem seus comprometimentos. Tem o rabo preso também. Então, nem tudo que se diz no jornal fulaninho de tal, que costuma mandar no Brasil, o jornal fulaninho de tal, que eu também assisto, né? Mas aí ele está muito mal acostumado, e o brasileiro está muito mal informado. Mais perigoso do que uma pessoa que não sabe de nada, é uma pessoa que sabe um pouquinho e pensa que sabe de tudo. Essa pessoa é mais perigosa. O cara... Rapaz, eu não sei nada de eletricidade, eu não mexo não com eletricidade. Pronto, é menos perigoso. O cara diz, rapaz, eu sei um pouquinho, aí de repente pega fogo em tudo. Porque ele pensava que sabia. Busque informações extra. Busque peneirar suas informações. Para que você não seja uma peça de manobra de ninguém. Você é um cristão. Você é um agente de Deus na mão de Deus. Você não é um membro partidário do partido pipi, popó ou pupu. Porque se fulano entrar, tudo muda. É a mesma coisa. Se fulano entrar, é a mesma coisa. Se não for pior do que o outro que ele quer derrubar. Mas com você é diferente. Abençoe o Brasil. Abençoe os políticos. A Bíblia diz assim,
Oreis, irmãos, por aqueles que estão no domínio, no poder. Talvez você diga, isso é uma coisa bestalhada, eu sou judeu, como é que eu vou orar por um romano? O cara domina sobre mim, esses romanos velhos com as capas vermelhas, eles dominam sobre mim, eu vou orar para eles? Sim, vai orar. E esse domínio aí, com o tempo, vai ser bênção para você. O brasileiro só quer tanto assim para falar mal do Brasil, para falar mal da igreja, para falar mal de pastor, para falar mal de dízimo, para falar mal de tudo, de tudo. Depois ainda fala mal da sogra, da mulher, dos filhos, e no final ainda fala mal dele mesmo. Isso é uma falta de disciplina espiritual. Não é falando mal, repetindo, que você vai mudar a sua vida. Não é desejando, chamando miséria, condenado, peste, isso é uma porcaria, isso é uma merda, que vai mudar as coisas. Vai mudar quando você quiser mudar. Porque você tem um poder criador dentro de você, que é a fé. Esses negócios de cai fulano, levanta cicrano, bota fulano, tira esse crano, isso é, pra mim é normal, sempre houve entrar, sair, tira fulano, bota cicrano, tira fulano, bota cicrano, sei lá. Isso não é nada pro caba. Ai meu Deus! Né? Que o Espírito Santo te revele. Primeiro eu quero te agradecer por você me ouvir. Você ter aí alguns minutinhos para tirar para me ouvir. Segundo, eu quero abençoar você. Seja você quem for, seja bendito e abençoado. Aonde você estiver, no Brasil, no Japão, na China, na Coreia, seja uma bênção. Seja um agente da paz, um agente de Deus. Hoje está sendo muito difícil até você ser positivo. Porque quando você é positivo, o povo fica com raiva de você. Não, irmão, não tá assim não. Mas tá, meu irmão, tá demais. Não tá. Não tá não. Porque Jesus é grande. O que tiver de se resolver, se resolverá. O que se tiver de tirar, se tira ou se bota. Mas não vamos ficar presos a essa onda negativista, principalmente da igreja. Dos retetés ficam desejando morte, de pessoas profetas da Baixa da Égua e do Beleléu, aonde o vento fez a curva, vem amaldiçoar a terra onde você vive e você ainda deixa. Vamos reagir com amor e acreditar que Deus nos colocou aqui para vivermos bem. Até um dia Ele nos levar. Para que tanta luta? Luta terá quem crê nela. Bênção terá quem crê nela. Paz e luz seja na tua vida. O Brasil é um país abençoado. O Brasil. O brasileiro é um povo abençoado. Abençoado seja.